conversa com o meu povo. Aqui estamos mais uma vez para continuar aprendendo juntos a respeito da vida da igreja, para crescermos, para que a nossa vida cristã cada dia mais dê testemunho de coerência, de clareza. E para isso é importante que nós conheçamos mais esta vida de igreja. E ao conhecê-la, estabelecemos também um relacionamento fraterno entre nós. Eu fico muito feliz quando ouço as pessoas, como me aconteceu ontem na paróquia São Judas Tadeu, quando as pessoas dizem: eu acompanho a conversa com o meu povo. É uma alegria para mim, mas também uma responsabilidade. E saber que nós podemos construir juntos este programa, que ele se torna uma oportunidade privilegiada de diálogo. Quem dera pudesse eu estar diretamente com todos vocês que fazem parte desta igreja que o Senhor me confiou. Mas posso também fazer isso através deste meio precioso de comunicação que é a nossa TV Nazaré. Eu quero, na primeira parte da nossa conversa deste sábado, tocar em alguns pontos a partir de perguntas e de situações que eu quero esclarecer com vocês. Foi me perguntado sobre a crisma, inclusive porque neste período nós temos muitas crismas, Dom Teodoro e eu, Dom Vicente, temos muitas crismas a serem celebradas nas diversas paróquias de nossa Arquidiocese de Belém. Então foi feita uma pergunta a respeito da crisma. Vejam só, quem pode receber a crisma? É capaz de receber a confirmação, todo batizado, ainda não confirmado, e somente ele. Exceto em perigo de morte, para alguém receber licitamente a confirmação, se requer, caso tenha uso da razão, que esteja convenientemente instruído, devidamente disposto e que possa renovar as promessas do batismo. Por isso é que a gente dá a crisma no 14, 15 anos pelo menos, para que as pessoas estejam bem preparadas. Os fiéis devem receber logo este sacramento. Os pais, os pastores de almas, principalmente os párocos, cuidem que os fiéis sejam devidamente instruídos para recebê-lo e que se aproximem desse sacramento em tempo oportuno. Esse sacramento da crisma tem sido dado especialmente na adolescência ou na juventude. Eu me alegro muito quando encontro adolescentes e jovens, rapazes e moças que recebem este sacramento. Nessa semana eu fiz a celebração da crisma na paróquia Nossa Senhora Auxiliadora, paróquia nova que foi criada neste ano, e eu vi aqueles mais de 50 jovens com uma alegria, com um sinal de boa preparação, e a gente dá graças a Deus por essas coisas acontecerem. Agora, os padrinhos, porque a pergunta era essa: quem pode ser padrinho ou madrinha de crisma? Enquanto possível, diz a legislação da igreja, assista ao confirmando um padrinho ou madrinha, a quem cabe cuidar que o confirmado, a confirmada, se comporte como verdadeira testemunha de Cristo e cumpra com fidelidade as obrigações inerentes a este sacramento. Até a igreja dá uma sugestão: é conveniente que se assuma como padrinho ou madrinha, claro, a mesma pessoa que assumiu este encargo no batismo. Tenho visto vários lugares em que o mesmo padrinho e madrinha de batismo vem com a pessoa que está recebendo a confirmação. A legislação da igreja diz assim: os padrinhos, quando se refere ao batismo, e se aplica também para a crisma. Admite-se apenas um padrinho ou uma só madrinha, ou também um padrinho e uma madrinha,
referindo-se ao batismo. O costume nosso é que, para a crisma, um padrinho ou uma madrinha. Ah, tem que ser um homem para ser padrinho do rapaz, uma mulher para ser madrinha da moça? Não necessariamente. Não há nenhuma obrigatoriedade. Pode haver a escolha livre, de acordo com aquilo que a pessoa está pensando. A única coisa que eu acho que no início da preparação para a crisma, deve-se ajudar os jovens a escolherem adequadamente os seus padrinhos. Para que alguém seja admitido a assumir o encargo de padrinho, agora aqui chegamos num ponto muito importante. O que é necessário? Para a crisma, seja designada pela própria pessoa que vai receber a crisma, ou por seus pais, ou por quem faz as vezes dos pais, ou, na falta, também pelo pároco ou por ministro, que a pessoa tenha aptidão e intenção de cumprir esse encargo. É bom prestar atenção nas condições. Para alguém ser padrinho ou madrinha de batismo ou de crisma, e abro um parênteses, porque no casamento, no matrimônio, se trata de testemunhas. As pessoas usam a expressão padrinho de casamento, mas não é propriamente padrinho. Padrinho é para o batismo e para a crisma. No matrimônio, é necessário que existam duas testemunhas para a validade do casamento. Vejam só, é necessário para ser padrinho ou madrinha que a pessoa tenha completado 16 anos de idade, a não ser que tenha outra idade determinada pelo bispo diocesano, ou pareça ao pároco ou ministro que se deva admitir uma exceção por justa causa. Mas, ajunte-se a esta condição a que vem em seguida. Seja uma pessoa católica, que tenha recebido o sacramento da confirmação, para uma pessoa ser padrinho ou madrinha de crisma ou de batismo. Esta pessoa já tenha recebido os três sacramentos da iniciação cristã. Portanto, que tenha recebido a crisma, que já tenha recebido o Santíssimo Sacramento da Eucaristia e leve uma vida de acordo com a fé e o encargo que vai assumir. Quarta condição, que a pessoa não se encontre atingida por nenhuma pena canônica legitimamente declarada pela Igreja e que não seja o pai ou a mãe do batizando ou da pessoa que vai ser crismada. Quando uma pessoa é batizada, voltemos ao batismo para conhecer mais. Quem é batizado e pertence a uma comunidade eclesial não católica, só seja admitido junto com um padrinho católico como testemunha do batismo. Ah, tem um parente, então esse parente, que às vezes é de outra igreja, mas cristã, pode ser testemunha do batismo. Então a pessoa terá no batismo um padrinho ou madrinha e uma ou uma testemunha, um homem ou uma mulher, se for pessoa de outra comunidade cristã não católica. Estes pontos são importantes também para nós esclarecermos muitas dúvidas que pairam na cabeça das pessoas. Eu dou uma sugestão que a escolha de padrinhos e madrinhas seja feita com bastante critério. Que seja uma pessoa que pode acompanhar quem é crismado, quem recebe o sacramento, de tal forma que esta pessoa seja estimulada a viver a vida cristã. Então, esta é a recomendação que eu faço para responder precisamente nesse tempo agora em que temos muitas crismas nas paróquias. Algumas coisas bem práticas. Nessa semana, a crisma que eu fiz na paróquia Nossa Senhora Auxiliadora foi uma maravilha, também nesse sentido prático. Algumas recomendações que eu faço.
Um dia alguém achou estranho, mas eu digo para as moças que usam maquiagem. Às vezes, quando eu vou crismar, a maquiagem está tão forte que eu tenho que passar o óleo da crisma lá em cima, na cabeça, para achar um pedacinho de pele. Então, um pouquinho de discrição. Aí alguém vai dizer assim: ah, então o bispo não quer de jeito nenhum que as moças usem maquiagem na igreja. Não estou dizendo isso. Vamos ser pessoas que prestamos atenção nas orientações para que não sejam compreendidas de uma forma errada. É uma recomendação que eu faço porque a visibilidade do sinal do sacramento é o óleo penetrando na pele da pessoa. Então, seria muito interessante que catequistas de crisma ajudassem as meninas a entenderem que quando a gente vai para receber o sacramento, você não está indo para uma festa, para um baile. Então, não é necessário que a pessoa coloque ali uma maquiagem muito forte. Quer dizer, a pessoa tenha um pouquinho de discrição. Agora, o que eu vou dizer é opinião pessoal, mas que muitas pessoas compartilham com isso. Deus fez a mulher com tanto capricho, com tanto carinho, que às vezes eu vejo que há coisas absolutamente supérfluas. Deus, acho que Ele tem toda a beleza natural que Nosso Senhor colocou na realidade feminina e que precisa ser mais valorizada. Sem coisas supérfluas, sem coisas que sobrem. Outra coisa que muitas vezes dá trabalho, e eu tenho tido alegria quando as pessoas acolhem as orientações que eu dou: as fotografias na hora da crisma. Digo a experiência dessa semana num sentido positivo. Eu expliquei bem para os fotógrafos, tinha mais máquina fotográfica do que gente na igreja. Isso sempre acontece, até porque hoje as pessoas tiram fotos com celular, têm as suas câmeras, é uma beleza. Então eu ensino sempre as pessoas assim: se querem guardar uma foto, guardem da hora da crisma. Eu procuro fazer com calma, peço às pessoas que fiquem do lado certo, que a foto fica melhor. Fazer com calma, porque as pessoas merecem e Deus merece. Ah, então o bispo não quer tirar as fotos com a gente, não. Vocês sabem que não é assim. Estou pronto para tirar as fotos, mas sugiro que as pessoas guardem a lembrança da hora em que o rapaz ou a moça recebem o sacramento, a hora que a pessoa é crismada. Portanto, são recomendações simples a respeito da crisma, mas aproveito para dizer-lhes uma coisa. Em geral, eu tenho uma satisfação muito grande ao ver como as crismas têm sido bem preparadas. Aí eu aproveito para dar os parabéns aos párocos, aos grupos de catequistas das diversas paróquias e estimulando-os a continuarem em seu trabalho. Assim, algumas orientações sobre a crisma que eram importantes, e nós voltaremos agora mesmo, até porque temos várias perguntas que nos foram enviadas e devemos responder, como é sempre o nosso desejo, a fim de que as pessoas participem e se envolvam conosco na vida da igreja. Fique conosco, porque daqui a pouco estamos de volta.